meus loucões e loucões desse Brasil, tudo bem com vocês? Tudo bem? Tá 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 tudo bem aí? Tá tudo bem? Bom, gente, hoje o vídeo vai ser um pouquinho diferente. Eu queria trazer aqui pra vocês pessoas que me inspiraram e inspiraram eu estar aqui onde eu tô hoje. Pessoas que pra vocês hoje são o Christian Figueiredo. Ah, quem que eu me inspiro no YouTube? Pô, eu gosto muito do Christian Figueiredo, eu assisto o Christian Figueiredo, eu acho o Christian Figueiredo um escroto, filho da... Desgraçado! Graça! Se esse aqui fosse Christian Figueiredo, eu fazia isso! Pra mim, certas pessoas foram muito importantes estarem na minha vida no começo da internet. E muita, muita gente, pessoas do meu ciclo social e vocês aí que me assistem aí em casa. E eu sempre ouço essa pergunta: quem você assiste, quem te inspira e quem te inspirou? Então eu, Christian Figueiredo, de Caldas, com 15 anos eu assistia muito os canais que eu vou listar para vocês. Então, roda a vinheta! Não tem vinheta porque é um formato novo que eu nem sabia que eu ia fazer aqui agora, então é isso. Eu acho que o primeiro canal dessa lista é um canal que fazia dupla. Hoje a gente não tem muitos canais de dupla no YouTube. Um canal que são dois brothersaços meus, são os Você Sabia. Fala galera, esse é o primeiro vídeo do canal Você Sabia. E hoje o vídeo será sobre ganhando dinheiro com a internet. Sim, isso é possível. Então, roda a vinheta. Mas um canal que quando eu tinha 15 anos de idade e eles nem no YouTube estavam, o canal Você Sabia, eram os Vagazoides. Eu lembro que eu tava na escola e todos meus amigos assistiam eles e eles faziam vários vídeos virais, assim, com temas assim, cigarro. E aí fazia tipo um mini stand-upzinho em cima disso. Virgindade, adolescência. Mas a moda agora é narguile, também conhecido como narguilé, também conhecido como arguile, também conhecido como pica de vidro de 3 mil reais que se fuma por uma mangueira. E eu, quando tinha 14, 15 anos, eles eram os meus Christian Figueiredos da época, assim. Eu falava, caralho, que dupla foda. Eu já ouvi gente falando, eu só fumo porque tem gostinho de maçã. Aham. Sabe outra coisa que tem gosto de maçã? Maçã, porra! Eu acho que agora na minha lista eu colocaria um cara que tá bombando até hoje, mas ele representou também a minha adolescência e a minha inspiração de fazer meus vídeos e continuar acreditando neles. Eu já tinha meu canal na época dos Vagazoides, na época do Felipe Neto, mas era muito pequeno. Eu não bombei naquela época, eu bombei tipo 4 anos depois disso. E não poderia faltar aqui na minha lista, é ele! Olá! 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 Só que o bordão dele daquela época era um pouco mais agressivo. Felipe, é nóis! Existem três colírios da Capricho. São três meninos que todas as adolescentes do Brasil, não todas, as menos sensatas, estão apaixonadas por eles. E eles resolveram criar um seriado que se chama Vida de Garoto. Ô meninada! Ou, parou! Parou essa porra! Olha o espelho, vai no espelho, vai no espelho e fala assim para o espelho. Ai, eu super curto colírios, cara! Vai ter um pé, pé, pé! Mano, eu dava tanta risada dos vídeos dele, principalmente esse aí que eu coloquei pra vocês do Vida de Garoto, porque eu lembro que nessa época eu queria ser membro do Vida de Garoto, eu queria ser um garoto capricho, eu queria ser capa de revista, olha, dessa aqui pra mim, eu queria tanto nessa época ser capa de revista, andar com o Dudu Surita, com os Picons e com as turmas capricho, e eles nunca me chamaram. E eu, como um bom adolescente excluído e... Bom, quem assistiu meu filme sabe como foi os meus 15 anos. Eu, naquela época, tinha condição nenhuma de estar junto com os caprichos, né? Então, você pega aí meu perfil do filme e meu jeito, até a aparência, mas o jeitão todo, não só fisicamente, não combinava muito com capricho. E eu lembro que o Felipe Neto, ele pegava, não um tema, ele pegava um indivíduo e começava. Justin Bieber nada mais era do que uma criança criada pra outras crianças admirarem. A falta de criatividade desses caras, você pode enxergar até na hora deles criarem um nome, que é tudo a mesma aposta, cara. É CPM 22, é MX0, Fresno, é tudo E, A, E, H, E. E eu assistia aquilo e falava, nossa, eu não posso ser um deles, eu não posso ser ele, mas esse cara tá metendo pau nos caras e eu tô rachando, porque eu queria tanto ser os caras que o Felipe Neto metia o pau, mas como eu não podia ser os caras que o Felipe Neto metia o pau, eu dava risada do Felipe Neto por, né, querer ser os caras, mas eu era fã do cara que fazia os vídeos, que era o Felipe Neto. Então, no fim das contas, naquela época, eu queria ser o Felipe Neto e não os caras que ele metia o pau. E aí, meio que o jogo se inverteu, porque aí eu não queria mais ser os caras que ele metia o pau. Eu queria ser o Felipe Neto. Vai pro lado, não tá funcionando, tá, o cabelo tá errado, tá com essa franjinha escrota aí, tá parecendo a porra de uma mistura de colírio da Capricho com Não Faz Sentido, o cenário tá escroto, bota aquele teu óculinho nerd aí que fica mais a ver, não tenta imitar aqui o sábio, o gênio, o bom e velho
babaca da internet. E não podia faltar nessa lista um cara que eu sou fanzaço ainda, sou muito fã, mas naquela época eu idolatrava. Cauê Moura, você tá na minha lista. Acabei de ter uma ideia genial pra fazer um flash mob, se liga. A galera começa a se reunir na Avenida Paulista ou em qualquer lugar muito frequentado, 5 mil jovens, todos loucos, de repente começa a contagem regressiva. 5, 4, 3, 2, 1, e aí todo mundo morre. E era um formato foda, porque era preto e branco. Eu falava, nossa, mano, ele grava uns vídeos preto e branco, foda. E eu assisti um canal gringo, que era um brasileiro, mas que meio que ficou gringo, porque ele bombou lá fora, era o Mr. Guitar Man. E eu lembro que o Cauê Moura fez um vídeo brincando de ser o Mr. Guitar Man. Eu falei, nossa, ele tá zoando o Mr. Guitar Man. Hey guys, this is not Mr. Guitar Man, but I'm trying to do a song anyway. If you like it, please click thumbs up and subscribe. Viado não é verde, verde é bambu, bola na rede, pau no seu cu. Eu sou humano, firmeza, não desce a letra. Se liga, vacilão, dá uma olhada na minha teta. Mas eu lembro até hoje quando ele fez o 1337. 1, 2, 3, esse é meu truta vidita. A história desse louco, mano, cê não acredita. Ele tem todos os bonecos original do DBZ. O irmão dele já zerou Alex Kidd sem morrer. Se você vacilar, ele pipoca você. Ontem fez 20/1 no CS 1.6. Eu assisti o 1337 e falei assim: eu preciso fazer o 1337 também. E aí eu fiz uma paródia, na verdade uma cópia do 1337, querendo ser o Cauê Moura, que era o 10x0. Que eu não sei porque eu dei esse nome, mas... Nossa, mano. Bom, na minha frustração de tentar ser o Cauê Moura, eu segui mais adiante e eu comecei a acompanhar muitos canais gringos também. Mas ainda na minha lista de brasileiros, um cara que me inspirou demais, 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 não podia faltar nessa lista, o PC Siqueira. Então, eu não assisti Avatar. Eu não assisti Avatar ainda. Todo mundo assistiu Avatar, eu não assisti Avatar. O meu irmão assistiu Avatar. Mano, ele falando do Avatar, eu falei, caralho, esse cara teve 100 mil acessos falando de Avatar. Esse cara é foda. Na época, não tinham vídeos com milhões e milhões de acessos. Na época, se você tivesse 100 mil acessos, na época eu tô falando 2009, 2010, você era tipo rei. 100 mil acessos, você era tipo o rei do YouTube, tá ligado? 100 mil inscritos... Ninguém tinha 100 mil inscritos. Eu tava tomando banho hoje de manhã, tava lavando o cabelo, aí de repente a espuma começou a cair no meu olho, né? Aí eu comecei a ficar desesperado, achando que ia arder. Mas daí eu lembrei que eu uso o shampoo do Snoopy, que é um shampoo de criança. Oftalmo e dermatologicamente testado. Quer dizer que ele não vai fazer mal pra sua pele, nem pros seus olhos. Não vai arder os seus olhos. Isso eu tô falando pra vocês de uma coisa de 2009. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 7, 8 anos atrás. Não é muito tempo. Quando eu assisti ele em 2010, eu queria segurar a Lola. Cadê a Lola? Lola tá roncando, gente. Oi. Como vai você? Quando tinha vídeo do PC Siqueira e da Lola, eu assistia tipo, ai meu Deus, que fofura, eu quero uma Lola pra mim, eu quero tocar nesse cachorro um dia, eu quero conhecer ele, quero conhecer a Lola. Ela tá gostando de você, cara. Ela gostou de mim? Tá se sentindo bem. Lola, dá tchau pra câmera. Ainda nos meus brasileiros de coração, eu diria que na minha lista está agora Gus Horn, Gustavo Horn. O que você faz da sua vida? Todo dia você levanta, escova os dentes, se arruma e vai para a escola ou para o trabalho. Mas essa é a sua rotina. E a pergunta é, o que você realmente faz da sua vida? Eu lembro que em 2011, eu como tão fã dele, eu fui pra Curitiba conhecer ele. A gente só conversava virtualmente. E certo dia eu falei assim, Gus, quero te conhecer, quero conhecer sua produção. Mano, seus vídeos são foda, o cara tinha a minha idade, fazia umas produções muito foda. Próximo da lista que é. Eu acho que esse, se eu falar, vocês vão achar engraçado, porque vocês vão falar assim, pô, mas ele bombou junto com você, ele não é da sua época, ou ele veio depois de você. Não. Luba TV. Você podia me ajudar com uma informação? Eu não tô conseguindo achar. Idiota! Seu filho da mãe! Você é um idiota!
O Lumba, gente, era um cara que eu era muito fã, porque eu lembro que naquela época, 2009, 10, ele tinha, tipo, 4 canais. Lumba TV, Lumba iPhone, Lumba Vlogs, Lumba sei lá o quê. E ele filtrava todos os tipos de vídeos dele em canais. Tipo, ah, vou fazer daily vlog de iPhone, é Lumba iPhone. Ah, vou fazer vlog daily normal, era o daily vlog. Ah, vou fazer vlog, é vlog. Ah, vou fazer sketch, era o TV. E eu pensava assim, nossa, como esse cara mantém 4 canais, que foda. E ele fazia umas sketches muito boas, que me lembravam muito, na época, um canal que eu também assistia, que eu falava, nossa, esse cara é a tradução do Shane Dawson, e eu amo o Shane Dawson, mas às vezes ele fala inglês muito rápido, eu não entendo, e agora eu tenho o meu Shane Dawson brasileiro, o Lumba. O que você gosta do meu jeans? Deixou gorda? Hein? Não. Você olhou, você precisa olhar? Não é tão difícil perceber, não precisa pensar muito. Precisa? Não é assim que as coisas têm que ser. E eu lembro que eu comecei a trocar ideia com o Lumba em 2010 mesmo, que eu falei assim, mano, seus vídeos são foda, seus canais são foda. E ele me respondeu no inbox do YouTube, na época o YouTube tinha inbox. E eu lembro que o Lumba me respondeu e me elogiou. Juro pra vocês, eu acho que não pode faltar canais aqui na minha lista gringa, né? E já que eu falei do Shane Dawson, cara, se tem um canal que eu era fã das paródias, dos vlogs, é o Shane Dawson. Is this your card? Não. You sure? I don't know. You sure? No. Okay. Mano, se um dia eu fosse pra gringa, eu acho que eu ia tremer se eu gravasse do lado desse cara. Shane, I love you. Mas ainda na minha inspiração gringa dos canais antigos, cara, que eu me inspirava... Antigos não, alguns estão fazendo ainda, alguns pararam. Tipo, Ray William Johnson. Mano, era um cara que eu falava, continua, velho, não para. Ray William Johnson. Mano, se tem um cara que eu era fanzaço e assistia todo dia, era ele. What's happening, forum? You don't want to hear me talk, do you? You just want me to show you this video of this TIE fighter getting knocked the fuck out. Now the guy getting knocked out is not really that funny. What's funny is the face he makes when he tries to get back up. God dang. Meu inglês não era super afiado, só que o inglês dele, pra entender, eu juro que eu rachava o bico assistindo aqueles vídeos, porque ele tinha um inglês que eu conseguia entender legal e eu gostava do formato dele, era um formato dinâmico, que era uma mistura de vlog com ele comentando os vídeos virais da semana e com as piadas dele, com o jeito dele ali, porque piadas, qualquer um pode contar a mesma piada. Cara que sabe contar piada, sabe contar piada. E mano, ele fazia umas piadas em cima dos vídeos que eu rachava o bico. Look at him. Come on. Libla, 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 libla. Come on, man. Stop making goofy faces and get up. You're not hurt. Eram comentários irônicos que eu falava, mano, isso eu só vou achar no YouTube, porque um comentarista de TV, um cara que, sei lá, o Faustão, ele nunca vai fazer comentários iguais o do Shane Dawson na televisão, né? Puta vida! E por isso eu comecei a ficar fã de YouTube, porque eu comecei a ver que o YouTube era uma plataforma onde o cara se dirigia, o cara podia ser ele mesmo, o cara podia fazer o que ele quisesse, falar o que ele quisesse, sem um diretor e uma TV ali em cima falando, ô, você falou merda, você falou bosta, tá demitido. Eu comecei a ver ali que o YouTube era uma plataforma onde o cara podia falar o que ele quisesse, criar e fazer piada em cima do que ele quisesse, sem medo, tá ligado? Outro canal da gringa que eu sou muito fã e os caras tão bombando até hoje é o Smosh! Canal de dupla que, mano, que eu achava os caras muito engraçados. Eles tinham tipo um cabelinho que nem o meu, chupadinho ainda tem. E os caras faziam umas sketches muito fodas que eu pensava, nossa, será que um dia o YouTube brasileiro vai estar no nível desses caras? Porque eles faziam umas sketches, tipo, que a gente faz hoje em dia, só que eles faziam isso em 2009. Coisas assim que eu olhava e falava, nossa, mas isso é muito caro. All right, I'll pay you in gold coins. All I gotta do is to punch this brick. Tipo, outro cara, ele não foi uma super inspiração pra mim, porque eu nunca usei efeitos especiais fodas no meu canal, só sei lá, fogo, água. Só que aí você pensa no Fred Wong. Mano, nossa, 2009, ele fazia isso. Mas eu acho que pra fechar minha lista dos 10 canais que me inspiraram naquela época e motivaram a falar, porra, o YouTube vai virar uma coisa foda no futuro se continuar assim, é o Nigarriga. Mano, eu dou tanta risada desse cara e ele tá no topo ainda. Mano, o cara é 2008 e tá aí até hoje, 2016, 8, 16, ele tá há 9 anos. 9 anos! 9 anos! Bombando. Has this ever happened to you? I spilled liquids all over my table. I spilled liquids all over the floor. I spilled liquids in my
my pants! Hi, I'm Ryan Higa, and I'm gonna be showing you a great new product. It's called the Shamwoohoo! Not the Shamwoohoo, it's called the Shamwoohoo! Bom, gente, é isso. Esses foram os canais que me inspiraram a acreditar no sonho do YouTube, que não existia essa palavra, pô, youtuber, o cara é youtuber. Não, era faz videozinho pro YouTube. E hoje, olha o que o YouTube virou, uma plataforma do caralho, incrível, cheia de gente foda, produzindo, criando, vivendo disso. Então, ó, mais gente, quero mais gente ali. Aê, palmas pro YouTube, palmas pra galera, palmas pra todo mundo. Acho que não tem nem como medir o crescimento do YouTube daquela época que eu assistia, né, 2010, 11, 9, pro que virou hoje em dia. Os números que a gente fala hoje em dia eram números que a gente nem sonhava em 2010, tá ligado? Tipo, nossa, é possível alguém ter 7 milhões de inscritos, alguém ter 10 milhões, alguém ter 15, alguém ter 40, alguém ter 50, não. Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham conhecido uma galera, espero que vocês conheçam a galera também, mas se não conhecerem, fiquei feliz de ter mostrado pra vocês pessoas aí que foram importantes pra mim no começo do YouTube. E eu convido vocês agora aí de casa a pegarem esse vídeo como inspiração e gravarem um vlog. Vocês aí que estão começando, vocês começaram a gravar um vlog falando de canais que hoje em dia inspiram vocês. Espero inspirar muita gente, espero estar inspirando muita gente, espero que meu filme tenha inspirado muita gente, espero que a minha adolescência tenha inspirado muita gente. E se não fosse tudo que eu assisti, tudo que eu peguei de referência, tudo que eu me inspirei, tudo que eu vivi, todas as barreiras que eu enfrentei, inclusive quem assistiu o filme viu toda a conturbada adolescência que eu tive. Eu acho que eu não estaria aqui com vocês hoje. Comentem embaixo canais e pessoas que inspiram vocês. Eu vou ficar muito curioso e muito contente de ler pessoas que inspiram vocês aí, que me assistem. Compartilha, comenta, se inscreve no canal pra gente chegar em 8 milhões rapidão esse ano. Deixa o likezão aí embaixo. E é nóis, gente! Beijo no coração de todos. É nóis, falou, tchau e fui!